Então, gente, como vocês viram aí no título, né? O pai do meu filho veio aqui para buscar ele, para levar ele. Eu não deixei, gente. Eu vou explicar tudo aqui direitinho para vocês nesse vídeo, tá bom? E eu vou mostrar aqui para vocês algumas coisinhas que ele trouxe de Israel. Ele trouxe algumas cuequinhas, gente, que ele tava precisando. E tava, gente, com bem pouquinha cueca. Tava sem cuequinha para ir para a escola, né? Aí eu tinha avisado ele há bastante tempo que ele tava precisando dessas cuequinhas, né? Tipo shortinho, gente. E trouxe também uma meia, gente. Porque meia no pé de Israel não dura, gente. Porque ele não calça sapato. E só usa meinha. E ele trouxe essa meinha bem fofinha, gente. Eu até gostei dessas meinhas. Tem um bichinho. É, as meinhas que ele gosta mesmo de usar. Tem esse antiderrapante aqui. E vou mostrar o restante das coisas pra vocês. Aí, aqui, gente, ó. Ele mandou aqui, ó, um pratinho e um copinho de Israel. Que eu falei que ele tava precisando, gente. Aí ele comprou. Eu pedi pra ele comprar, gente, da cor que ele usa na escola. Porque lá na escola é assim, o um pratinho azul, a colherzinha e o copo. Aí a professora me indicou pra usar a mesma coisa assim em casa, que é pra ver se ele vai acostumando com a merendinha lá da escola, né? Me mandou uma bolacha. Mandou leite, gente, que na verdade não é esse leite que Israel toma, né? Mas ele mandou esse leite aqui. Esse dois Nescau. A cremogema, né, gente? Que ele só com o nome dessa cremogema. E comprou a sustagem, gente, que é pra ver se ele toma essa sustagem aqui, porque ele tem seletividade alimentar, né? Aí eu pedi pra ele ver se ele conseguia comprar a sustagem que ele trouxe hoje. Teve uma vez que ele mandou, só que ele mandou de morango, aí ele não aceitou. Aí eu falei pra ele que quando ele comprasse o de chocolate, né? Que ele gosta muito de chocolate. E essa bolachinha aqui, gente, cereal. Ela é de cacau, aveia e mel, né? Aí mandou essas coisinhas aqui, gente, né? E as cuequinhas dele que eu já mostrei pra vocês. Oi, gente, tudo bem com vocês, meus amores? Iniciando aqui mais um vídeo no canal. Tudo bem com vocês, gente? Como é que vocês estão? Como foi a Páscoa de vocês? Gente, iniciando aqui mais um vídeo no canal. Vocês que estão chegando aí agora, se inscrevam no canal. Já dá bastante like, tá bom, gente? Comente nos vídeos, gente, que isso ajuda muito também. Como vocês viram aí no título, né, gente? O pai das crianças, o pai de Israel, veio aqui pra pegar Israel, gente. Mas eu não deixei ele ir. Não deixei ele ir porque já tinha bastante dias, né, que ele não vinha aqui. Então, gente, já tinha bastante tempo que ele não vinha ver os meninos, né? E Israel, gente, é um menino de rotina. É um menino de rotina. Se quebrar a rotina dele, fica muito difícil também. Então eu não deixei ir, gente. Ele não gostou. Ele não gostou, o fato de eu não ter deixado ele levar um Israel, né? Ele trouxe até umas coisinhas pra Israel. Eu vou mostrar neste instante aqui pra vocês as coisinhas que ele trouxe. E Israel tá na sala ali assistindo que eu fui buscar ele neste instante na escola. Então, gente, é uma situação muito complicada, né? E mexe muito com o emocional da gente, né? Porque Israel, gente, é uma criança especial. Não pode ser assim de qualquer jeito. Pra pegar Israel, tem que avisar antes, pra mim. Preparar Israel, preparar o psicológico de Israel, a rotina dele, para que ele possa levar. E já teve momentos também que ele veio pegar Israel não quis ir. Então, Israel é muito de rotina, gente. Então, eu fiquei muito chateada porque ele é um pouco incompreensivo, achou que eu não queria deixar o menino com ele. Aí, gente, eu aproveitei também, gente, e fui na escola, né? Como eu vim na estante da escola, falei com a diretora para não liberar Israel para ele sem a minha permissão, porque, gente, é muita coisa envolvida, é muito problema, entendeu? Então, eu não quis deixar ele ir. Eu falei para ele que quando ele quiser levar Israel, ele avise antes e outra, se sumir. Por muito tempo eu não deixo, gente, porque é muito complicado, some por muito tempo e depois aparece do nada e quer levar o menino, entendeu? Então a gente fica com o coração na mão, fica com o coração apertado. Eu não deixei ele ver o menino também, gente, ele pediu pra olhar, eu não deixei, porque ele tava numa situação assim, gente, que eu não vou falar aqui no vídeo, né, mas se eu me sentir mais segura pra depois falar sobre isso aqui no canal, eu venho falar. Mas assim, gente, eu não deixei ele olhar o menino, entendeu? Porque isso aí podia também mexer com o Israel.
Então é muito complicado, gente, né? E uma separação, gente, é sempre muito complicado, né? Na verdade, as crianças é quem acaba sofrendo, né? Mas eu falei para ele entender, para ser mais compreensivo, para não sumir tanto, né? Para não mexer muito com o psicólogo de Israel, não mexer muito com a cabecinha de Israel. Aí ele trouxe algumas coisinhas que eu tinha dito a ele que Israel tava precisando, gente, porque aqui em casa já estava sem nada para Israel, então ele trouxe sim umas coisinhas para Israel, mas demorou muito, né? Eu falei para ele já tem bastante tempo que ele tava precisando de umas coisinhas, foi que ele trouxe hoje. E, gente, ele não quis entender, né? Eu falei para ele, olha, você tem que entender, não é assim, da forma que você tá pensando que chega aqui, não é porque é seu filho que você tem que chegar aqui e simplesmente levar ele do nada sem avisar antes, né? Eu tenho que preparar as coisinhas dele, Israel toma remédio para dormir. Israel é uma criança especial, autista de nível 3, que tem que saber lidar com Israel, porque ele tem, às vezes tem até três crises no dia, duas crises. Que, ó, ele tá aqui brincando, gente, ó, tá com o celular aqui do irmão, ó, olhando os desenhinhos aqui, ó. Gente, a casa tá bem bagunçada, porque eu quase não fiz nada hoje. E meu outro filho já chegou também da escola, tá ali na geladeira. Dê oi, Israel. Oi, Israel. Oi, Bruno, pro Gente, eu pessoal. não sei como é que vai ficar. Infelizmente, eu não sei como é que vai ficar, porque tá realmente muito complicado, mas eu tive que fazer isso porque eu sou mãe, eu sei o que eu passo com meu filho. Acho que toda mãe de autista, mãe atípica, sabe que não é fácil, né? Que ele tem, as limitações dele e eu não posso, simplesmente tirar ele de uma rotina do nada assim, né? Apesar de ser o pai dele, mas ele tem que entender isso, né? Infelizmente, ele não é muito compreensível em relação a isso. E o que ele não pode, gente, é tirar o meu filho forçado de mim para levar. Ele não pode fazer isso, né? E foi isso, gente. Foi isso. Eu só vim esclarecer isso aqui, gente, porque eu não tive cabeça. Eu não tive cabeça para fazer vídeo, gente, esses últimos dias aí, né? Porque eu tava me esforçando o máximo para trazer vídeo aqui pro canal, gente, porque meu canal tava muito parado. E aconteceu isso, né? Mas assim, gente, isso mexe muito com minha cabeça também, porque não é fácil, gente, né? Cuidar de uma criança autista e acontecer esse tipo de coisa, né? Mas assim, gente, eu espero que isso fique tudo bem, que ele seja mais compreensivo, que ele compreenda mais que Israel é uma criança especial e precisa de cuidado, gente. E principalmente, gente, em relação aos pais, porque não é porque tem os problemas dos pais que os filhos vão ter que sofrer por isso. Eu faço o máximo para que meus filhos não venham sofrer com a situação dos pais, né? Então, gente, eu fiquei muito abalada, eu fiquei realmente muito triste com essa situação. Eu queria que ele fosse mais compreensivo, né? E dizer assim, não, tá bom, antes eu vi um aviso. Eu falei para ele, não some, não some. Avisa, vem de vez em quando falar com ele, né? Com os meninos, porque não é assim sumir e de repente aparecer, ainda aparecer da forma que ele apareceu, né, gente? Então, é isso, gente, né? Se vocês já são inscritos aí no canal, gente, já se inscreve aí no canal, comenta o que vocês acharam do vídeo. Curte aí bastante. E eu vou tentar me recompor, né, gente, para trazer vídeo para aqui pro canal, porque o canal não pode ficar parado. Mas assim, gente, realmente meu psicológico não tá bom ainda. Ainda tô trabalhando no psicológico. Toda vez que eu penso nisso, no que aconteceu, eu choro bastante. E tento fazer com que Israel não perceba que eu tô chorando. Porque, gente, ele é uma criança muito inteligente. Ele é autista de nível 3, gente, mas ele é muito inteligente. E às vezes, quando eu tô triste, ele pergunta: Mamãe, tá cansada? Que foi, mamãe? Então, gente, eu vou tentar me recompor, né? Pra mim voltar a fazer meus vídeos. Espero, gente, que vocês compreendam. Me ajudem também, gente, assistindo os meus vídeos, comentando, curtindo. Vocês, gente, que também me ajudem bastante, da forma que vocês puderem, curtindo, comentando, compartilhando, gente, que isso vai me ajudar muito, tá bom? Então, gente, se inscreva aí no canal. Isso, gente. Um beijão pra cada um de vocês, gente. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.